do Pedacinho do Céu, tudo bem com vocês? Aqui é o tio Caio e hoje a gente vai fazer uma atividade muito legal. E para essa atividade nós vamos precisar de uma sacola de mercado. Essa atividade é a do trem. Olha só que legal que faz o barulho da sacola, ó. Viram? E esse vai ser o barulho do nosso trem. Tá bom? Então pede aí a sacolinha pra mamãe pra gente fazer. E a mamãe faz também, todo mundo faz. Vamos começar. O trem vai começar devagarzinho, tá? Ó. Piuí, rápido trem! O trem tá indo mais rápido. Parou. Olha só que legal o nosso trem. Vamos de novo? Olha só. Tem que começar devagarzinho e depois que vai rápido, tá bom? Ó, devagar. Rápido. Parando devagar. Viram que legal? Então vamos cantar uma música do trem, tá? Vai fazendo aí o trem. Lá vai o trem, vai subindo pelo monte. Lá vai o trem, vai subindo pelo monte. Ele vai por aí, piuí, piuí. Ele vai por aí, piuí, piuí. Lá vai o trem, vai subindo pelo monte. Lá vai o trem, vai subindo pelo monte. Ele vai por aí, piuí, piuí. Ele vai por aí, piuí, piuí. Eu espero que vocês tenham gostado dessa brincadeira e brinquem bastante aí com a mamãe e com o papai, tá bom? Um beijo e tchau!